Ela não tem cura e atinge principalmente as mulheres depois da menopausa. Estamos falando da osteoporose, uma doença geralmente silenciosa que torna os ossos mais vulneráveis a fraturas. Isso se deve pelo aumento da perda de massa óssea. No programa de hoje, vamos saber o que é e como prevenir a osteoporose e que tipos de rotina de saúde devemos adotar para fortalecer os ossos. Vem com a gente! E o nosso bate-papo hoje é com o Dr. Fulvio Tomazelli, endocrinologista, presidente da Sociedade Brasileira de Endocrinologia e Metabologia Regional de Santa Catarina e também professor da Universidade Regional de Blumenau. Dr. Fulvio, prazer em receber aqui no Nossa Saúde, seja muito bem-vindo. Muito obrigado, é um prazer estar nesse programa e espero poder contribuir. Certamente vai contribuir aí. Muito se fala em osteoporose, né? Quem já não ouviu falar? Queria que você começasse explicando, né? Que doença é essa? Então, a osteoporose, né, ela já está, digamos assim, esse nome, ele já está bem conhecido na nossa população, mas as pessoas às vezes não entendem exatamente o que que é a osteoporose. A osteoporose, na verdade, é a perda da massa óssea e a perda da qualidade do osso. Então, fazendo um cenário, né, figurativo, imagine um queijo, aqueles buraquinhos do queijo, esses buraquinhos vão ficando cada vez maiores. Isso é uma alteração que a gente chama da arquitetura do osso, né, da microarquitetura do osso. Isso faz com que esse osso se torne mais propenso a fraturas, né? Então, é um osso que vai ficando frágil, porque ele perde massa óssea, mas porque ele também perde as suas propriedades de elasticidade, que a gente fala. E com isso, esse osso é mais suscetível a fraturas. E as fraturas da osteoporose são extremamente, vamos assim, nocivas para a saúde das pessoas, né? Então, você vai ter aí as principais manifestações de fraturas nos punhos, e na coluna vertebral e no quadril. É como se o osso ficasse poroso? Sim, exatamente. Esse osso ele vai ficando, daí né, a nomenclatura osteoporose, né? O osso ele vai ficando com maiores espaçamentos, porque ele vai perdendo, né, os seus minerais e vai perdendo também os, digamos, os componentes de colágeno e outros componentes que existem no osso e com isso ele se torna mais frágil. E o que que causa a osteoporose? A osteoporose, ela é decorrente, digamos assim, da perda da qualidade óssea e um fator muito importante é o próprio envelhecimento, né? Então, com o passar dos anos, a gente tem uma perda de massa óssea, tanto os homens quanto as mulheres, né? Além disso, existe uma propensão genética, então alguns indivíduos vão desenvolver a osteoporose e outros não. Existe também toda uma série de hábitos que esse indivíduo teve ao longo de sua vida, em relação ao consumo de laticínios, ou em relação ao consumo de cálcio, em relação à exposição solar, para os adequados níveis de vitamina D, o quanto esta pessoa fez ou não fez de atividade física na sua vida, se ela teve tabagismo na sua história ou não, né? Então, todos esses fatores em conjunto é que vão predispor o indivíduo a ter uma osteoporose. Outro detalhe que é extremamente importante de ser mencionado é que a mulher, quando ela entra na fase da menopausa, ou seja, quando ela tem uma queda importante da produção dos seus hormônios femininos, o representante principal aqui são os estrogênios, né? Quando ela tem uma queda importante desses hormônios, também existe uma maior degradação da massa óssea e um maior risco do surgimento da osteoporose. Entretanto, os homens também, né? Com o passar dos anos, eles vão tendo queda dos seus níveis hormonais de testosterona e também podem desenvolver a osteoporose. Qual que é a diferença, né? A osteoporose nos homens, como a queda dos hormônios nos homens é algo mais gradativo e demorado, ela ocorre numa idade mais tardia, né? As mulheres, a princípio, a partir da menopausa, já passam a ter uma exposição e um risco maior à osteoporose.
Se diz que é uma doença silenciosa, porque é difícil ter sintomas. Seria isso? É, a gente não sente a perda de massa óssea, né? O que a gente vai sentir é as consequências da fragilidade óssea, ou seja, basicamente a perda de altura, por exemplo, né? Aquela coisa que a gente observa nas pessoas de idade, que vão ficando muitas vezes curvadas, né? Perdendo altura. Isso, na verdade, acontece por quê? Porque as fraturas vertebrais vão acontecendo, e essas vértebras vão diminuindo de tamanho e, consequentemente, reduz a estatura final do indivíduo. Ou a gente tem a manifestação de outra fratura qualquer no corpo. A gente costuma dizer que a osteoporose não dói, ela é silenciosa. O que vai doer são as suas consequências, as suas complicações. E dentre elas, a mais significativa, sem dúvida nenhuma, são as fraturas. Então quer dizer que de repente a pessoa está lá na sua altura de 60, 65 anos, daqui a pouco ela facilmente ela vai quebrar o seu osso, é isso? Ela vai de repente ter uma queda ou bater em algum lugar e aí vai ter essa fratura, dessa forma que ela vai acabar descobrindo que ela está com osteoporose? Infelizmente, muitas vezes é isso que acontece, né? A gente descobre que tem a doença já pela sua complicação, que é a fratura. Doutor, a gente ouviu algumas dúvidas de pessoas nas ruas. Vamos ouvir então a pergunta da Fátima, ela tem 34 anos e é manicure. Por favor, a Fátima, então. Oi, eu sou a Fátima, sou de Tijucas e gostaria de saber se a minha mãe tiver osteoporose, os filhos correm algum risco de ter? Sim, existe uma chance maior, né? Se você vem, por exemplo, sua avó teve osteoporose, sua mãe teve osteoporose, você tem sim um risco maior. Mas eu sempre digo que não é um determinismo genético, quer dizer, uma coisa que você necessariamente vai ter. O seu estilo de vida, né, a sua alimentação, e aqui eu destaco muito a questão da prática regular de atividade física, tá? Isso tudo pode fazer uma diferença grande na evolução da tua saúde óssea. Agora, claro, se você vem de uma história familiar, fique mais atento, né? Procure o um médico precocemente, procure se cuidar, né? Para não ter o desenvolvimento da doença. Então, as pessoas que tiverem caso na família, como o senhor, devem procurar um médico. E aí, que tipo de exame pode ser feito, né, para ver se aquela pessoa já está tendo alguns sintomas da osteoporose, se ela pode vir a ter, enfim, para o diagnóstico de uma possível osteoporose? O exame padrão, que a gente chama padrão ouro, né, que é o exame de eleição para diagnóstico de osteoporose hoje, é a densitometria óssea. Então, ele é um exame relativamente simples, né, um exame de fácil execução, de fácil acesso, não é um exame difícil de se conseguir fazer e com uma alta disponibilidade no país, né? A gente tem inúmeros aparelhos de densitometria pelo país. E aí ele detecta o quê? Como é que está a tua perda de massa óssea? O grau disso? É, ele detecta num primeiro momento como está a sua massa óssea, né? É, a perda da massa óssea, ele vai conseguir dizer, assim, se você está perdendo osso ou não, através de exames seriados, né? Um exame comparativo feito aí, os protocolos recomendam em torno de 2 anos, né? Você faz um exame hoje, faz outro daqui 2 anos, você compara um com o outro. Então, isso é bem interessante essa pergunta, porque assim, as pessoas às vezes têm o hábito de fazer um exame e não guardar esse resultado. Daí, na questão específica da densitometria óssea, é extremamente importante que o indivíduo vá guardando as suas densitometrias, né? Porque serve de comparador, né? A evolução do osso é muito importante, né? Ela nos diz mais, às vezes, até do que um momento único de um único exame. Meu nome é Neide, moro aqui, sou de Florianópolis, né? Já estou com 69 anos. Eu queria saber 69, qual a idade que eu tenho que fazer o exame de osteoporose, que eu nunca fiz. ah, ótima pergunta, Neide. Obrigado. Né? Existe assim o que a gente chama que todo mundo, né? A partir dos 65 anos, no caso da mulher, a partir dos 70, no caso dos homens, todos deveriam fazer. Mas antes disso, a gente precisa observar alguns fatores. Por exemplo, se a pessoa tem fatores de risco para o desenvolvimento de osteoporose, no caso das mulheres, elas já devem fazer o exame inicial no período ali do climatério da menopausa, né? Se a pessoa toma medicamentos que podem piorar a massa óssea, ela deve fazer um exame naquele momento. Se a pessoa tem um histórico de fraturas já, ela vai fazer naquele momento. Então, não é que não precisa fazer até os 65 anos, no caso da mulher, e até os 70, no caso dos homens. Não é isso, né? A gente individualiza os casos, tá?
Agora, claro, quem não tem nenhum fator de risco, não tem nenhuma história de fratura, não toma nenhum medicamento que possa prejudicar o osso, essa pessoa poderia, em tese, esperar até os 65, se for mulher, e até os 70, se fosse o homem, né? Então, a gente precisa dar uma olhada nessas questões. Sim, levar isso em consideração antes de procurar o médico e fazer o exame, né? É. Que medicamentos são esses que podem levar a pessoa a ter um quadro de osteoporose? Existem diversos medicamentos que, digamos assim, podem prejudicar a massa óssea, né? Existe uma gama de remédios que é conhecido como corticoides, né? Esses corticoides, eles têm um amplo uso na medicina, e a gente gostaria aqui de deixar destacado que não pode usar corticoide, para muitas doenças existe um benefício real no uso dessas substâncias, mas, infelizmente, essas substâncias, em geral, elas têm uma contrapartida sobre o osso. Então, é necessário que os indivíduos que usam corticoide tenham uma monitorização da sua massa óssea, né? Não é que você não vai usar, existem várias doenças em que eles são necessários. Tem algumas doenças, que podem desencadear a osteoporose? Sim, né? Existe uma doença endocrinológica bem conhecida que é o hiperparatireoidismo. A paratireoide é uma glândula, né, que se localiza na região cervical, próxima à tireoide, que é outra glândula, daí vem o nome, paratireoide, né? E essa glândula, ela é responsável pelo metabolismo do cálcio e do fósforo no nosso organismo, entre outras funções. E essa glândula, quando ela está hiperativa, ela produz demais o hormônio dela, que é o paratormônio, isso pode gerar, tá, uma osteoporose. Uma outra doença endocrinológica bastante conhecida e que pode gerar osteoporose é a síndrome de Cushing. O que que é isso? É uma hiperatividade do eixo do cortisol. A pessoa produz muito cortisol, né? É uma síndrome, essa é rara, tá? Mas é uma síndrome rara, mas que produz muito cortisol, e esse cortisol também pode prejudicar o osso. Existem algumas intolerâncias, né, alimentares que estão mais associadas também à questão do desenvolvimento da osteoporose ao longo da vida, como, por exemplo, intolerância ao glúten, intolerância à lactose, né? Outras situações endócrinas que podem levar a outras situações, desculpa, não só endócrinas, né, mas existem outras situações que podem nos levar também a ter osteoporose. Uma delas é a desnutrição crônica, né? Não é uma situação específica, assim, de uma doença hormonal específica, mas a desnutrição crônica, que daí vai alterar vários hormônios nesse contexto, ela pode levar a uma osteoporose. Outra questão que pode levar a uma osteoporose é as doenças que a gente chama hipogonadismo. O que que é isso? É quando as gônadas do indivíduo não produzem hormônio suficiente, né? Tanto o testículo como o ovário. Isso de uma forma crônica também pode levar à osteoporose. Isso é o que a gente chama, né? Eu não teria como mostrar para vocês aqui, existe um quadro enorme, né, de causas de osteoporose que a gente chama de osteoporose secundária, quando há uma causa. Agora, é importante destacar aqui na entrevista que a imensa maioria das osteoporoses são osteoporoses primárias que a gente fala, que estão mais associadas à questão do processo de envelhecimento. E aí, algumas estimativas, né, mostram que mais de 33% das mulheres e mais de 15% dos homens com mais de 65 anos de idade vão ter osteoporose, e o que seria um problema de saúde pública. É isso mesmo? É grave e preocupante assim, doutora, a situação? É grave e preocupante, principalmente quando a gente começa a pensar que a nossa população, né, está envelhecendo. E assim, existe, logicamente, né, uma melhora da qualidade de vida, por isso que estamos vivendo mais, mas também com o avançar da idade, nós começamos a ter doenças que são mais prevalentes em idades mais avançadas. Então, eu vejo aqui duas questões, né? Eu vejo a questão de que a prevalência realmente é alta e que, ao mesmo tempo, como a nossa população está envelhecendo, né, a gente vai ter, em números absolutos, cada vez mais casos. E isso requer cada vez mais políticas públicas, não é verdade? Sem dúvida, né? Sem dúvida. E assim, tudo passa por educação, né, do paciente também. Nós temos que lembrar que, assim, a complicação, tá? A complicação de uma fratura de osteoporose
ela pode abreviar a vida daquele indivíduo, né? As estatísticas mostram que depois de uma certa idade, em torno de 80 anos, quando você sofre uma fratura, né, a possibilidade real de morte nos próximos 2 anos é muito alta. Porque esse indivíduo começa a ficar restrito ao leito, começa a ter dificuldades, às vezes faz infecções pela própria imobilidade que a fratura lhe traz, né? Começa a fazer pneumonia, começa a ter problemas que a gente chama de escaras, porque fica deitado no leito, não consegue se mexer direito. Então, e nós temos que lembrar que na população acima de 80 anos, a imensa maioria dos indivíduos que sofrem uma fratura, né? E tendo por trás a causa osteoporose, a imensa maioria deles, a imensa maioria desses indivíduos sofrem a fratura no seu ambiente doméstico, né? Se nós pararmos para pensar, quando a gente constrói as casas, né, as pessoas em geral estão numa idade mais jovem, estão numa idade que muitas vezes não se preocupam com o que a gente fala, mecanismos de prevenção de queda, né? Então, muitas vezes é uma escada, muitas vezes é um piso irregular. E a pessoa, à medida que vai envelhecendo, ela começa a ficar mais suscetível a quedas dentro da sua própria casa. Não só a questão da osteoporose, mas temos que lembrar que a visão pode piorar, o reflexo pode piorar, a massa muscular desses indivíduos muitas vezes está menor, né? Então a chance de um tombo e uma queda mais abrupta é maior, né? E existem medidas muito simples, como, por exemplo, barras de segurança no banheiro, no box, evitar tapetes que possam escorregar, evitar chinelos que são escorregadios, evitar, por exemplo, mesinhas baixas que a pessoa pode tropeçar, desníveis, né? Aquela coisa de você ter mecanismos de segurança nas escadas que façam atrito, que segurem o indivíduo. Então, são detalhes, gente, que se a gente parar para pensar, e aqui eu faço um convite a todos vocês para que façam uma reflexão sobre os idosos da família de vocês. Como que é o ambiente onde ele está morando, né? Será que esse ambiente está seguro para ele não cair? Porque o que nós desejamos é que realmente haja uma prevenção maior, e essa prevenção passa por educação, passa por observação, né? Não Muito bom. esperar que seja tarde demais, né? Exato, né? E é uma reflexão que eu faço mesmo, né? Pense nos idosos da sua Sim. família, como é que é o ambiente onde eles moram, né? Não tem lugares É que eles muito podem. importante. Doutora, a gente faz agora uma pausa. Nós vamos por um breve intervalo e na sequência a gente volta com mais informações. Vamos falar um pouquinho mais sobre prevenção e sobre tratamento da osteoporose. Não saia daí. Estamos de volta com Nossa Saúde. A gente segue o nosso bate-papo aqui com o Dr. Fulvio Tomazelli, falando hoje sobre osteoporose. Doutora, a gente falou então no primeiro bloco, né, sobre o que provoca essa doença, quais são os sintomas. E eu queria iniciar esse segundo bloco perguntando para o senhor, então, como é que a gente pode prevenir a osteoporose? Como isso é possível? Então, assim, a prevenção da osteoporose, ela começa na alimentação, né? Então, a gente tem que ter uma alimentação que supra as nossas necessidades diárias de cálcio, e aí é interessante você conversar com um especialista, um endocrinologista ou uma nutricionista, porque as necessidades de cálcio, elas mudam conforme a faixa etária. E eu gostaria de deixar destacado que a imensa maioria das pessoas podem obter o cálcio na própria alimentação. A suplementação de cálcio não é necessária para todas as pessoas, né? Uma alimentação equilibrada em cálcio dispensa essa suplementação. Os alimentos classicamente conhecidos ricos em cálcio são os derivados lácteos, né? Mas existem outros alimentos que também têm cálcio. Em relação à prevenção, muito importante, eu digo assim, isso, eu digo, não é só para a osteoporose, eu diria que é para a saúde global do indivíduo, a questão de evitar o álcool, né? Evitar o álcool em excesso. O álcool, como eu digo assim, a gente pode descrever se existe uma quantidade mínima ou não a ser consumido. Ok, isso seria tema para uma outra entrevista. Mas em relação ao tabaco, não existe quantidade mínima permitida que não faça mal. Tabaco faz mal sempre, né? Tabagismo faz mal sempre, não só para o coração, como as pessoas já sabem, para a circulação, etc., mas também para o osso, né? Outra coisa que é interessante, né, é as pessoas praticarem regularmente atividade física.
E depois de uma certa idade, aí isso em torno dos 40 anos que se advoga, 35, 40 anos, é fundamental que o indivíduo faça também exercícios ditos isométricos ou anaeróbicos. O que que é isso? Exercícios que melhoram massa muscular, como, né, o exemplo mais comum é a musculação, mas a gente tem outros exercícios nesse sentido também, né? O Pilates, a gente tem outros exercícios que podem, né, melhorar massa muscular. Porque, na verdade, existe um binômio, né? Quando a pessoa vai envelhecendo, ela não perde só massa óssea, ela perde junto massa muscular. Até uns anos atrás, a gente acreditava que a relação entre os músculos e o osso era simplesmente uma relação de alavancas, né? O músculo faz os movimentos dos nossos ossos. Hoje a gente já sabe que não é assim, né? O músculo é visto hoje por nós na endocrinologia como uma glândula, como um órgão que produz hormônios. E esses hormônios produzidos pelo músculo têm várias ações no organismo e dentre as ações existe uma ação positiva sobre a massa óssea. Então é muito importante que o indivíduo tenha uma atividade física regular ao longo do tempo, né? E principalmente atente para exercícios que melhorem sua massa muscular após os 40 anos. É importante também destacar o papel do exercício, e algumas modalidades são muito interessantes nesse sentido, é que isso é melhorar flexibilidade e melhorar equilíbrio, né? Toda atividade física, podemos dar o exemplo, por exemplo, Tai Chi Chuan, alguma outra coisa assim. Estamos pensando aqui que às vezes a pessoa, né, já tem uma certa dificuldade para alguns exercícios. Por quê? Porque toda pessoa que tiver mais flexibilidade, tiver mais equilíbrio, vai cair menos, né? Isso é um fato, vai cair menos, né? Então é extremamente importante na prevenção que a gente esteja o tempo todo pensando nessas questões, né? É interessante o senhor falar de exercício físico, né? Como o senhor falou, não é só para osteoporose, mas para uma saúde de forma geral, o exercício físico é sempre indicado, sempre importante, sempre necessário, né? E aí tem aquelas pessoas em casa que de repente vão entender exercício assim, ah, final de semana eu saio para caminhar, né? Eu dou uma caminhada no parque e tal. Mas eu acho que tem que ter uma certa frequência, né? E aí eu queria que o senhor falasse um pouquinho sobre isso, tá? Exercício físico, mas o mínimo qual é? O mínimo para que faça realmente algum efeito, né? Hoje existe todo um movimento que a gente fala exercício é medicamento, né? Exercise is medicine, termo vindo do inglês. E realmente, como todo remédio, ele precisa, para funcionar, ser usado regularmente e tem a dose certa, né? Qual que é a dose certa mínima para a gente ter promoção de atividade física? Em relação aos exercícios, desculpa, ter promoção de saúde com atividade física. Em relação ao exercício aeróbico, que aí entra o exemplo da caminhada, da bicicleta, da corrida, da natação, enfim, são 150 minutos por semana, ok, de uma atividade física moderada e de preferência na maior parte dos dias, ou seja, o ideal seria aí pelo menos 30 minutos 5 vezes por semana, não ficando mais do que 2 dias parado, né? Isso em relação aos exercícios aeróbicos, para a questão cardiovascular, basicamente, digamos assim. Para a questão de musculatura e saúde óssea, se recomenda pelo menos 2 vezes, né, 2 a 3 vezes de exercícios resistidos, que a gente fala, né, que são exercícios de força, né? Claro, aqui a gente nunca pode esquecer da orientação adequada com um profissional de educação física junto, né? Entendendo as limitações de cada indivíduo. Você vai fazer uma musculação, por exemplo, com um peso inadequado, com uma carga errada, ou faz um movimento errado, né? Todo exercício tem um movimento certo. Você, na verdade, pode estar piorando a tua condição de saúde, né? Gerando outros problemas, por exemplo, problemas osteoarticulares, né? Que as articulações vão ter problemas e inflamações, né? Que é outro problema que pode acontecer em relação à saúde óssea. Sim, o senhor falou aí, acho que deu o recado, né, para as pessoas com relação à importância do exercício, ficou bem claro. E para quem já tem osteoporose, já começou um quadro aí, né, da doença, também tem que fazer exercício físico, mas aí, como o senhor falou, com recomendação médica, com acompanhamento, seria isso? Com certeza, eu te diria que quem tem osteoporose, esse mesmo que tem que fazer exercício, né? Porque assim, uma coisa é você ter a doença, outra coisa é a progressão da doença, né? Então, assim, se você não fizer exercício, certamente a progressão da doença vai ser muito maior.
E você vai ter consequências muito piores para sua saúde. Maravilha. Vamos à pergunta da Simone agora. Meu nome é Simone, moro aqui em Florianópolis. Doutor, eu queria saber se tomando suplementos melhora a osteoporose. E se precisa tomar, né, a medicação ou não precisa. É, a gente tem que ter um pouquinho de cuidado, né, com essa questão de tomar suplementos. Nós entramos aqui num mar de inúmeras substâncias, né? E o que eu falei é que, assim, o cálcio, ele existe, suplementações de cálcio, só que não é todo mundo que precisa. Quem tiver uma alimentação equilibrada e com a quantidade certa de cálcio para sua faixa etária, não vai precisar tomar suplemento. E assim, esse mercado do suplemento, a gente tem que lembrar que eles não sofrem os mecanismos regulatórios habituais de um medicamento que você compra, né? Na farmácia, por exemplo, né? Eles entram, na verdade, num crivo que a gente chama de um crivo que não tem tanta rigidez, né? Então, muitos suplementos podem estar no mercado e não necessariamente têm sua eficácia comprovada, e muitas vezes existe um receio até de que possuam substâncias que, além de não fazer bem à saúde, possam fazer mal, né? Então, não, o conselho, a mensagem que eu dou para a população é: não saiam tomando um suplemento que alguém lhe disse que faz bem para o osso ou que está escrito no rótulo que faz bem para o osso. Você pode estar, na verdade, fazendo um grande dano à sua própria saúde. É, principalmente esses que a gente vê na internet, aí propaganda, né, que muitas vezes as pessoas acabam indo lá comprando e que não servem para nada, inclusive pode dar até algum tipo de problema, né? Então evitar isso. E doutor, com relação à vitamina D, qual a importância dela na prevenção da osteoporose? Nossa, ótima pergunta. A vitamina D é fundamental na saúde óssea, né? A vitamina D, ela tem alguns alimentos que a possuem, alguns tipos de cogumelo, salmão, arenque, atum, sardinha. Mas, assim, basicamente, a vitamina D está relacionada à exposição solar. Então, todos nós deveríamos nos expor ao sol de 15 a 20 minutos diários. Claro, a não ser que você tenha uma situação de saúde, principalmente situações de pele, né, ou alguma outra situação em que você esteja impedido de tomar sol, né? Você não vai tomar sol. É, mas mesmo para quem tem uma situação de que não pode tomar sol, a gente costuma, entre aspas, né, fazer um trocadilho de que essa pessoa pode tomar sol em comprimidos, em gotas, em cápsulas, né? Então, a vitamina D, ela é essencial na nossa saúde óssea. Ela é extremamente importante. Mas aqui fica um alerta que existe, assim, existe uma faixa de normalidade da vitamina D. Hoje a gente vê muitas vezes por aí as pessoas falando em mega doses de vitamina D, doses altas de vitamina D para proteger a imunidade, para melhorar a saúde geral, e isso está errado, né? A vitamina D, ela tem um nível que ele é bom para você, e acima daquilo ele é prejudicial. Não existe, né, uma justificativa para se tomar altas doses de vitamina D. Vamos ouvir a última pergunta, é a da Dona Ieda. Meu nome é Ieda, tenho osteoporose. Tem alguma cura para essa doença? Dona Ieda, espero que a senhora esteja fazendo as suas consultas regulares com seu médico. Esse é o primeiro ponto. Não, Dona Ieda, nós não temos uma cura para a osteoporose, mas nós temos controle sobre a osteoporose, e a gente tem que lembrar que o nosso grande objetivo com os tratamentos que existem para a osteoporose é evitar que a sua doença complique. A gente quer evitar que a senhora tenha fratura. Se infelizmente a senhora já teve uma fratura, né, o que a gente quer com o tratamento é evitar que a senhora tenha novas fraturas, né? Nós gostaríamos muito que a medicina pudesse responder a sua pergunta de uma forma positiva. Sim, temos a cura, mas não temos. E aqui fica até um alerta, né? Porque se algum produto for oferecido para a senhora com essa promessa de cura da osteoporose, certamente isso não é um produto seguro, né? Então, fuja. Qual é o tratamento para osteoporose? Além de todas as medidas que a gente falou de prevenção, que eu sempre Sim. considero prevenção como o primeiro passo do tratamento, nós temos medicações disponíveis orais, nós temos medicações disponíveis orais diárias, orais semanais, orais mensais, e nós temos medicações injetáveis, e aqui com possibilidades de injeções semestrais ou anuais, né? Ou às vezes, dependendo da medicação, um período mais curto, 3 a 4 meses, tá?
Agora, a melhor escolha, tá? Você tem que compartilhar com o seu médico. Cada caso é um caso, né? E a gente não pode dizer que o remédio que é adequado para uma situação de osteoporose necessariamente seja adequado para outra. Lembrando que aqui nós estamos falando de uma maneira geral, né? A doença osteoporose. Agora, claro que o especialista sabe que existem nuances, né, na apresentação desse indivíduo, existem, né, dessa doença, nas particularidades de cada indivíduo que a possui. E assim, de uma certa forma, a gente fica contente de saber que nós temos várias opções terapêuticas. Procure seu médico para ver qual que é a opção para o seu caso. Para a gente encerrar, né, doutor? A pessoa que tem osteoporose, ela pode viver bem, viver com qualidade de vida? Com certeza, né? Com certeza, ela é uma condição crônica, ela é uma condição que em geral aparece, né, com o avançar da idade, mas ela não é uma situação impeditiva plena, né, da vida de alguém. Eu acho que a pessoa pode sim conviver com a doença, tratar, né, seguir as orientações dos médicos e ter uma boa qualidade de vida. Assim como, de uma forma geral, a imensa maioria das doenças crônicas que aparecem com o envelhecimento, elas podem nos trazer algumas restrições, às vezes, mas elas, bem controladas e bem tratadas, não suprem a nossa qualidade de vida. E reforçando a importância de uma boa alimentação, de muito exercício físico e desde cedo, né, doutor? Quanto mais Sim. cedo, melhor, né? Eu sempre digo para as pessoas que a gente começa a pagar a nossa conta desde o dia que a gente nasce, né? Então, quanto mais dívidas você assumir, ou seja, quanto mais você não cuidar do seu corpo, quanto você mais maltratá-lo, maior vai ser a sua conta ao envelhecer, né? Doutor Fulvio, prazer conversar com o senhor. Obrigada pela participação aqui no Nossa Saúde. Muito obrigado. Obrigado a vocês pela oportunidade. Nossa Saúde fica por aqui. A gente se vê no próximo programa. Até lá.